Pois, eu acabo de sair agora do Jardim Botânico, né? Que é esse daqui atrás de mim. E esse aqui é o caminho que leva lá para aquela prainha que eu fui mostrar para vocês, que eu não pude entrar, né? Então você seguindo por aqui, vai parar lá nela. Mas, bom, a fila, né, gente? É impossível. E agora, voltando por aqui, a gente vai para a cidade de novo, né? Então eu vou para lá agora, vou mostrar um pouquinho da cidade para vocês, que eu também tô curiosa, porque eu ainda não tive a oportunidade de passear por lá. Mas dessa vez vai ser a minha primeira vez, vou mostrar para vocês também alguns pontos também de lá, vou ver se eu encontro eles, né, porque eu não conheço a cidade. E é isso, gente. Pois aqui é um caminho assim muito bonitinho, viu, gente, para desfrutar descendo. É, mas também tem a opção para quem não quiser caminhar, tem um trenzinho lá embaixo que você pega ele justo na estação, ao lado da estação de ônibus, quando você chega aqui. E aí ele te deixa na frente do Jardim Botânico. E para voltar também, você pode pegar ele lá e descer tudo isso daqui, né? Seria descer esse caminho aqui para chegar ali no centro da cidade. Mas como eu sou corajosa e para mim não tem problema não andar, eu ando, viu, gente? Parece longe, mas não é, viu, gente? É pertinho. E super bonito também, porque no trenzinho, assim, você sobe, é muito rápido, então não dá tempo de fazer foto, de apreciar tudo isso. Agora, se você tem a oportunidade de descer caminhando, subir caminhando, ou subir ou descer, um dos dois, ou os dois, sei lá, vai de cada um, né, da força de vontade de caminhar de cada um. Você pode apreciar tudo isso, né, tanto a vista, né, fazer fotos, aí eu gosto muito, viu, gente? Gente, eu decidi me perder aqui pela cidade para ver o que eu posso descobrir daqui. Eu achei algo assim interessante. Olha essa escada aqui, olha o tamanho dela, gente. Olha aqui. Olha só, é uma escada que leva lá para cima e parece que é uma torre de uma igreja. Vamos lá ver, vamos ver o que é isso. Então, parece ser uma dessas construções antigas, né? Olha só a parede dela como é, as pedras tudo. Ó. Ai, Jesus. Eu tava olhando aqui o mapa que me deram lá no serviço de atenção ao turista. Eles também dão mapas da cidade gratuitos, viu, gente? E aqui é uma igreja gótica do século 15, 14 e 15, né? Então parece ser muito bonita. É um ponto turístico também bem atrativo daqui da cidade. Essa ruazinha aqui, ela tá bem bonitinha, viu, gente? Tá uma gracinha. Bem assim essas ruínas de praia, de cidade de praia mesmo, daqui da Espanha. Tá muito linda. Vou direto pra praia de novo, gente. Vou mostrar pra vocês a praia daqui, né? Porque eu não mostrei no começo do vídeo. Tô aqui nesse passeio que dá pra apreciar toda a extensão da praia daqui de Blanes, né? Que ela é muito grande, uma praia com uma água cristalina, muito bonita. E ali tem essa pedra aqui, ó, gente, para quem quiser subir, que é um mirador. Eu vou subir lá pra mostrar pra vocês, assim eu consigo mostrar a praia, a água mais de perto pra vocês. Vou ter que voltar aqui de novo, gente, porque não dá pra fazer tudo num dia só. Aqui tem muita coisa pra ver, assim, se quiser desfrutar de tudo isso, eu acredito que uns dois dias aqui, né, dois ou três dias, dois dias, né, pra fazer as coisas com calma e poder desfrutar da praia também. Olha só aqui a água, olha só, gente, que lindo isso. Muito bonito, né? Toda essa extensão aqui da praia, há vários bares e restaurantes aqui atrás de mim. E também, lá atrás também, haviam outros também. Então é bem interessante. E por aqui, ó, já é o passeio para chegar, para subir lá nessa rocha. Gente, aqui já dá para ver melhor o mar também. E é ali que eu vou subir agora. Eu já tô aqui na frente dessa rocha, ó, vocês podem ver, aqui tem essas escadas aqui que leva lá para cima. Vamos lá agora. Olha aqui, gente, essas florzinhas aqui, que bonitinhas também. Que dá entre as rochas também, essas flores. Legal. Vamos lá. Então, fé e coragem, gente, subindo isso aqui. Parecia bem alto desde lá. Vamos ver se é tudo isso mesmo. Mas parece ser bem bonita mesmo a vista que você tem daqui. Nossa, gente, que vista. Deixa eu mostrar pra vocês.
Gente, é muito bonita aqui a vista daqui do mar. Muito bonito mesmo. O mar, assim, turquesa, lindo, maravilhoso. Então, gente, estou aqui na parte mais alta aqui do mirador e é muito bonita a vista. Olha só, gente, essa vista aqui maravilhosa da praia. Tanto do mar ali atrás, quanto da cidade, que está bem aqui também a cidade. Mas eu vou descer daqui porque está um pouquinho perigoso, que essas pedras aqui escorregam. Elas vão ficando um pouco lisas, né? Porque as pessoas vão caminhando muito por aqui, né? Olha, gente, também a vista aqui, que lindo o mar, a cidade ali atrás. É muito bonito, viu, gente? Muito bonito mesmo. E com essa vista maravilhosa, vou me despedindo de vocês, gente. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhem com aquelas pessoas que vocês mais gostam. Deixe o like, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo. Tchau, tchau!